Salve, salve, meus queridos, sejam muito bem-vindos a mais um FS Mods. Hoje tivemos aí lançamento de vários mods, então eu vou dividir esse vídeo em dois, tá? Porque vai ficar, provavelmente vai ficar grande. Eu acho melhor dividir em dois, assim fica melhor. Vamos começar aqui de cara com você deixando o like no vídeo, né? Depois vamos aqui em colheitadeiras. E olha só o que nós temos aqui: uma Class Lexion 8900, 5300. De cara que a gente pode ver o preço, né? Ó, diferente. A padrãozinha do jogo. Opcionais aqui de rodas Stellarworks, né? Michelin, bonitinho, só aqui nas configurações de rodas. Já essa versão aqui, você tem aqui configuração de motor que também muda a capacidade, tá? Vai vendo, ó, várias opções aqui, do melhor jeito que você quiser ir. Olha, muitas opções, gostei demais disso aqui. Temos aqui as opções de rodas normal e várias opções de rodas aqui nas configurações extras. Olha só que show de bola. Temos aqui a largura que ela vai espalhar a palha. Tá? Vai de 6 metros até 14 metros. Aqui você configura do jeito que você quiser, a distância que quiser. O cano, muito legal. Olha só, vários tamanhos de cano também, tá? Se você estiver usando aí um tratorzão flipado com 3 rodas, 4, 20, ele vai caber ali do lado, porque o cano vai até ele esticado. Bem legal essa máquina aqui. E principalmente o preço aí, para quem, né, tem uma fazenda um pouco menor e quer usar uma Class. Show, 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 show. Na categoria de tratores grandes, nós temos Massey Ferguson 8700S, tá? Aqui tá, ó, Dyna VT. Dyna 6 ou não? Só tá Dyna VT aqui. Temos rodas Trelleborgs, Michelin, Continental, Mitas, todas as opções aqui. Com peso, rodas largas. Temos aqui configuração do design, ó, no caso, com os sinais aqui no estilo europeu, né? E aqui o padrãozinho. E configuração do motor que vai até 405 cavalos. Na categoria de veículos aqui, no caso de carros, né? O Kong trazendo para vocês as duas caminhonetinhas aí que a gente usou muito lá no FS19, tá? Ó, detalhe, temos aqui as cores principais, né? Tudo bonitinho. Você pode colocar placas nelas. Essa aqui é a mesma coisa, temos a cor da roda, igualzinho do 19, tá bom? Olha só. Só que o diferencial aqui, né? Alguns dos diferenciais dela é que você vier aqui, por exemplo, em transporte, pegar uma carreta dessa daqui, por exemplo. Olha só o que que acontece, você pode fazer o engate nelas, assim como a do jogo, tá? Qualquer uma. Ó, chegar aqui pra frente, manobra ela aqui pra trás e ela vai dar o engate perfeitamente. Engatou, olha lá que legal o sistema aparece ali. E é só trabalhar, show, show, show. Não esquece de baixar e avaliar também, tá bom? Assim que sair pro console, vocês podem ver que o nome tá aparecendo aqui em cima. E embaixo tá só uns tracinhos, por quê? A Giants, como a Giants já avisou, já avisei para vocês, não tá saindo mod para os consoles, mas esses mods vão para os consoles nos próximos dias. Na categoria compactação de silos, nós temos esse um peso de roda, né? Olha só, você usa essas rodas aqui para na traseira do trator para ficar macetando a sua silagem. Tem vídeo, gameplay de silagem aí no canal, não esquece de dar uma olhada. Temos aqui opções de cor principal, ó, como por exemplo um vermelho, opcionais da cor da roda aqui que não tá legal, né? Ah, tem o preto, ó. Tem o preto aqui, ó. Não dava pra ver o preto no preto, né? Então, por isso que eu achei que não tava legal. Mas tendo o preto, ó, aí fica show de bola. Que você pode pôr na cor que você quiser e deixar a roda preta. Temos aqui várias opções de rodas, né? Ó, e o peso vai aumentando. 3,2 toneladas essa aqui, por exemplo. 2,8, 3. Assim vai indo, ó. Temos várias opções aqui. Várias rodas, né? Olha que legal. Várias opções de rodas e o peso aí. Ó, essa aqui eu acho que é a mais pesada que eu vi até agora. 3.500 quilos. Show, show. O próximo mod, pessoal, é isso aqui, ó. Eu entrei na caminhonete e a câmera afastou. Ó. Porque normalmente, quando você entra no carro, a câmera fica aqui, ó. A bunda do veículo, você não consegue enxergar nada. Aí você tem que vir e dar zoom. Tá? Então ele simplesmente faz isso. Ele te dá o zoom já para você começar de longe, ó. Que é o ângulo que a maioria das pessoas usam. O próximo, deixa eu ativar aqui a ajuda. Olha só. Player Speed. A letra B. Eu aumento a velocidade. Olha isso. 20 vezes, vai até 20 vezes, bem rápido. Olha isso. E no V eu diminuo a velocidade, ó. Vira um flash. E aqui eu viro uma tartaruga. Super Rigged Pack, né? Um super pack de pesos. Temos aqui o USB 700, o USB 1000, o USB 1600 e o 2400. Todos eles têm opcionais de cores, tá? Todos iguaizinhos, ó. Só muda então o peso deles. Esse aqui, simplesmente Bale Fork, para você pegar fardos, simplesinho, 90 kg, tem uma opção de cor.
Só isso. Custando 600 reais. 600 reais não, 600 dólares. Saudade de mude polonês? Polish Big Bag. Isso aqui no caso, ó, aqui não tá. Aqui, ó, tá falando, ó, fertilizante sólido, né? São 500 litros aí de fertilizante sólido. Deixa eu ver. É o mesmo tamanho aqui, né? Muda só a litragem. Quantos litros que é esse aqui? Deixa eu ver. É, eu só diminui a litragem, mas o tamanho é até o mesmo. De volta aqui na categoria de peso, nós temos isso aqui. Olha só que legal. CSW300, tá? Você engata aí no trator. Temos aqui opções de peso, ó. 150 quilos. Né? No caso, esse aqui vai ficar guardadinho. Você vai pegar só esse. Né? Ou se você quer os 300 quilos, aí já monta aqui os 300 quilos. Você pode mudar aqui a cor do design. Olha aí. E também a cor principal, bem bacana esse peso que eu gostei. Diferente, né? Categorias de reboques rebaixados. Olha só o que nós temos aqui. Lizard Special Low Loader, né? Reboque baixado especial e TLS-39. Temos aqui a opção de cor principal, né? Essa cor principal. Depois nós temos a cor da lateral aqui, ó, azul, coloquei pra ficar diferente. Aí nós temos aqui, ó, o defletor, que é uma faixinha verde que tem em toda a lateral, ó. Não sei se tá dando pra vocês verem. Olha só, defletor, vou colocar um branco. Olha só que legal, bem diferente. A cor das cintas, né, aqui você pode pôr aqui a cor dessas cintas aqui. E depois, por fim, a cor da roda, tá? Bem bacana esse trailer aqui, bem grande também, por sinal. Na categoria de subsoladores, nós temos esse Evers HSD6. Esse aqui, um subsoladorzinho de 850 kg, pesando, medindo 2,5 metros e não pesando, né? E precisa de 120 cavalos para puxar ele. Legal, e a marca nova, né? E também bonito esse vermelho. Então, tom de vermelho um pouco mais escuro, tá bonito. Aqui em cultivadores, nós temos esse Lizard aqui, dos Miller. Temos aqui o design, você escolhe com esse EK aqui atrás, que é uma barra de madeira, né? E também você escolhe a cor principal dele. 90 cavalos para puxar, 500 quilos, 3,5 metros de largura, menos de 10 mil o preço dele. Cultivadorzinho bonitinho, diferente, né? Com esse sistema atrás aqui. Aqui em cultivadores, nós temos esse Lizard aqui, dos Miller. Temos aqui o design, você escolhe com esse EK aqui atrás, que é uma barra de madeira, né? E também você escolhe a cor principal dele. 90 cavalos para puxar, 500 quilos, 3,5 metros de largura, menos de 10 mil o preço dele. Cultivadorzinho bonitinho, diferente, né? Com esse sistema atrás aqui. O próximo mod é para ocultar o HUD. HUD, essas informações que estão na tela. Vou apertar Alt 1, some tudo. É ideal para tirar print, tirar fotos, né? Olha só, você consegue tirar foto aí perfeitamente. Olha aqui. Por exemplo, olha. Consigo tirar a foto daqui 100%, né? Aperto Alt mais um. E o interessante é que esse atalho pode ser modificado aqui nas configurações de teclado, tá? Aqui embaixo, aqui, ó, Alt 1. Você pode mudar aqui, por exemplo, para Alt 4, certo? Salva os controles. E agora, se eu apertar Alt 4, vai funcionar. E se eu apertar Alt 1, não funciona. Bem legal esse mod. O próximo mod é loucura, tá? Vou aqui nas configurações não, vou aqui em outros, construções, paisagismo e... O que você me fala? Olha isso, tá? Ó, tá? Eu posso mexer em terras que não são minhas, posso plantar uma árvore aqui na loja, certo? Eu posso colocar uma estrutura aqui, ó, muito, muito legal, tá? Deixa eu pôr uma estrutura aqui, deixa eu ver como é que ficaria. Área da loja restrita, né? Mas eu posso pôr aqui por perto, tá? Isso é legal pra você que compra aquelas, perto daquelas fazendas que não te deixa colocar nada. Aí, ó, se eu quiser colocar por aqui, aí, ó, posso instalar sem limites, tá? Isso aqui é maravilhoso. Muito bom, muito bom. Eu vou usar esse mod aqui muitas vezes, com certeza. Principalmente pra mim poder colocar uns galpões aqui, ó. Por exemplo, aqui nessa área aqui. Eu adoro trabalhar nessa área aqui perto, ó. Aqui eu posso colocar galpões, nossa, dá pra fazer muita coisa. Olha aqui, posso pôr bem no meio aqui. Isso é muito bacana, sem sombra de dúvidas. O próximo mod que eu vou mostrar é um Realistic Cabin View, né? Ele serve pra deixar a cabine um pouquinho mais realista. Então se eu pegar aqui, por exemplo, esse trator. Olha só, eu olho só até esse ângulo. Retorno, olho só até esse ângulo. Tá? Esse Realistic Cabin View, aqui ó, eu posso chegar pra frente, apertando Shift, eu consigo enxergar aqui no cantinho, consigo enxergar mais pra cá,
Olha só, consigo dar zoom aqui pra trás, por exemplo. Olha só. Bem, bem legal isso aqui. Sem sombra de dúvidas, um dos mods que eu mais usei no FS19 foi esse Realistic Cabin View. Na categoria de arados, nós temos um aradinho aqui bacana, que é esse 6MT9MT. Aqui ele já tá desdobrado, né? Aqui ele tá dobrado. Temos aqui 6, 9. Essas são as opções de largura dele, ó. 9 metros de arado para 320 cavalos é muito bom. Já 6 metros precisa de apenas 260 cavalos. E você tem todas as cores aqui, além da cor do design também. Olha só como é que fica bacana esse arado. E o interessante é que como ele é reto, né? É bom para criar campos. Criar os campos retinho fica show. Esse é o RFS Mods da agora. À tarde, ali pelas 6, 7 horas, sai mais um FS Mods. Não perca, tá? E assista sempre até o final para você ver todos os mods e todos os detalhes. Eu vejo vocês então no próximo vídeo. Um grande abraço, valeu, falou e fui. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance, not the life I want to live.